Aí chega o topo do sonho. O profissional, uma das transições mais difíceis, um montão fica pelo caminho. Como que você enfrentou isso? Ó, três perguntas numa só, hein? Como que você enfrentou isso? A primeira pergunta. Cara, a segunda pergunta. A nação rubro-negra, nesse momento, é um agravante ou é um motivador devido à massa te empurrar? E o terceiro, após isso aí, qual foi o primeiro sonho realizado? O menor que seja, mas caramba, comprei isso com meu salário jogando bola. Pô, muito bom. Poxa, passa um filme na cabeça, né? Porque como eu disse que essa transição, né, da categoria de base para o profissional, ela é muito difícil, né? E só que eu estava muito focado, né? Eu era muito persistente, eu prestava atenção, Ana, em cada detalhe de treinamento, daquilo que o treinador estava falando, do preparador físico, do auxiliar, né? E eu estava no profissional, né? Subi com o Paulo Tuori, né? A gente concentrava, um dos sonhos, né, era concentrar na casa ali na Niemeyer, né? Na frente do Fashion Mall. Poxa, era um sonho de toda criança poder só entrar, né, na casa, na concentração do profissional. E aí toda vez que tinha Taça São Paulo, né, eu descia para jogar. Eu tinha a idade, né? Mas assim que eu pude permanecer, né, no profissional, sequência de treinamentos, né, jogos, ia para os jogos, e tem uma situação muito também engraçada, que assim, Alan, que eu queria estar no grupo, né, eu queria estar viajando, eu queria estar concentrando com o pessoal. E sempre, quando o jogo era fora, levava um ou dois de sobreaviso, né? Aí chegava lá, né, no vestiário no dia, não falavam quem era que sobreviveu, no dia colocavam lá e às vezes estava Rocha, né? Aí, poxa, eu saía dando risada, feliz da vida, né? Ah, poxa, mas não é jogado, vai nem estar no banco, não sei o quê. Não, poxa, só de Só estar de estar naquele. relacionado, né? Poxa, só de estar relacionado para ir para o jogo, né? Mas foi uma emoção, foi muito gratificante mesmo e poder dar esse passo aí e chegar no profissional. E outro detalhe da torcida, né? Eu acho que, poxa, todo jogador sonha em jogar, né, com torcida apoiando. E um dos maiores sonhos meus era jogar no Maracanã, com a torcida, te empurrando, gritando seu nome. E o fato da gente sempre sair, né, da concentração, né, até o Maracanã, poxa, uma hora antes. Uma hora e meia antes, né, do jogo, aquele mar vermelho e preto indo para o Maracanã, aquilo era uma motivação que dentro de si, que não tem jeito de lá dentro você se transforma, né? A torcida te empurra, te apoia, te cobra, né? E muito, mas a emoção de poder tá lá dentro, vestindo a camisa, ver a torcida gritando o seu nome. É um momento marcante, não tem como descrever 100% tudo isso. E o momento mais importante da minha vida, Alan, foi que, assim, né, assim que eu cheguei no profissional, era um sonho de criança, era um sonho já guardado desde quando eu assinei o primeiro contrato profissional, que era poder dar uma casa, né, para os meus pais, e eu pude tá realizando, né, isso, e assim me deixa até muito emocionado, porque como eu disse lá atrás, né, no início, eu saí, né, de Piraju com um propósito, e eu passei, né, igual, a gente passa por muitas dificuldades, né, mas eu soube lidar com todas essas dificuldades com muita persistência, com determinação, né. E pude chegar e realizar esse grande sonho. Cara, qual foi a importância do Carlinhos? Do Carlinhos na sua carreira, ele em qual momento você teve contato? Como que foi esse contato com o Carlinhos? O Carlinhos é o que me deu a grande oportunidade, né? Da minha vida, assim, né? Da minha carreira. Ele acompanhava, né? Violino, ele acompanhava todo. Pô, cara. Acompanhava todos os treinamentos, era rubro-negro, né? E morava do lado da Gávea, né? Então, Certinho. e pertinho.
E ele vivenciava tudo aquilo ali. Ele conhecia todos os garotos, né, criados na Gávea. Então, assim, poxa, e ele me deu uma oportunidade para poder estar jogando no profissional. Mas fora isso, Alan, poxa, fora de campo, ele conversava, mas ele não cobrava, né? Aquela voz mansa, né? Aquele carinho, aquela atenção, principalmente, né, novamente, para os garotos ali criados, né, na Gávea. Então, assim, e ele deixava, né, eu particularmente, muito calmo no jogo, muito tranquilo e muito confiante, né, naquilo que tinha que fazer. Então foi um aprendizado enorme, muito grande, e eu tenho certeza que ele está lá no céu, poxa, sorrindo com tudo, né, Alan, que ele Sim, conquistou sim. e tantas alegrias que ele deu também para a torcida rubro-negra. Vamos agora para a parte do couro comendo mesmo? Vamos lá, qual é a sua melhor atuação pelo Clube de Regatas do Flamengo? Aquela que marcou, se tu puder assistir 3 vezes mais, tu vai assistir pelo DVD. Qual foi o jogo que você ficou acima da média para você? O mais emocionante, né, que não sai da cabeça, né, foi realmente o jogo da virada do tricampeonato do gol do Pet aos 43. Assim, eu tenho, se você falar para mim, me fala 10 jogos, eu consigo, né? Porque são muitos jogos emocionantes. O primeiro jogo meu como profissional, né, também Qual foi? foi Flamengo e Inter no Maracanã. Foi quanto esse jogo? Foi 1-1. Acho que foi até o Lei que fez o gol. Poxa, o Mas Maracanã tava cheio? tava cheio, tava muito. Aí tu sentou no Ah. banco lá, quem foi o homem de Deus que olhou assim e fez assim, ó? Quem foi o cara? Veio Evaristo de Macedo. Nossa, mãe. Outro detalhe também foi o jogo, né, que Flamengo e Volta Redonda, que eu fiz o primeiro gol como profissional, no Maracanã. Eu sempre brinco, né, com meus amigos que vários atletas, né, de alto nível nunca fizeram gol no Maracanã. E É talvez, verdade, poxa, verdade, verdade. né? E é um templo, né, do futebol, né? Pô, conta pra nós como é que foi o gol aí, pô. A galera não lembra, não. Fala aí. Como é que foi esse gol? A tua leitura, vamos lá. Foi na época que eles contrataram, né, o Mozart, vindo do Curitiba. E até ele ficou no banco, né, esse jogo. E aí eu fiz uma tabela. O Reinaldo tocou em mim, eu toquei pro KT. Até jogava no Catê, ataque, hein? caramba. Ele me deu o passe, né? Bateu, em diagonal, eu bati forte, né? E no canto do goleiro. E também foi uma emoção, não tem nem como descrever realmente, Alan, porque assim, fazer um gol como profissional no Pô, Maracanã, né? E sensacional, lembro, cara. eu tenho um Sensacional. quadro, né? Eu tenho um quadro, desse gol. Talvez esses dois momentos, né? Assim, mais marcantes, mas tem muitos, né? Os títulos da Mercosul, título da Copa dos Campeões, poxa, joguei uma Libertadores pelo Flamengo, então foram momentos assim. Tem o um jogo em Curitiba, né? Que nós perdemos todo mundo comenta, ficaram me zoando depois, dentro do vestiário até. Copa do Brasil, Flamengo e Curitiba, né? E o Pet estava gripado. E lá muito frio, né? E ele não conseguiu, no vestiário, no aquecimento, ele não conseguiu reagir Não para poder conseguiu. jogar. E era o Zagallo. E o Zagallo me deu a 10, né? Ó. Poxa, assim, então, são muitas emoções, assim, Alan, que. Pô, muito legal. Poxa, jogar no Flamengo, sair do interior de São Paulo, jogar no Você vestiu Marco. a camisa do Zico, meu Do filho. Você tem Zico, noção desse negócio? Você é doido. é É coisa o de, manto né? sagrado É o mais do sagrado, o maior de maior de todos os todos. tempos. E aí eu joguei, nós jogamos esse Copa do Brasil. Eu fiz dois gols, né, nesse jogo. Artilheiro ainda abusado, olha. 3-2 para o Curitiba. Os caras falaram, você nunca faz gol. Quando faz dois, os caras viram o jogo. Beto, Juan, Cara, eu te Reinaldo, zoro muito, né? viu? Edilson, os caras falando de fechar. Pô, não faz Poxa, mais gol, pensei não, que. cara. Não mete mais gol, Não, não. Fica lá atrás mesmo, marca. os caras falam assim, não, não é possível.
É, mesmo queria ganhar com dois gols do Rocha, né? Então, Flamengo e Vasco em 2001, seja sincero para nós. Imagino você dentro de campo, com seus pais no estádio, com tudo que você já tinha passado, se abdicou. Duas perguntas numa só. Primeira, num dado momento você também achou que o Flamengo ia perder, porque o Vasco tinha um timaço ali, irmão. E outra, aquela falta estava muito longe pro Pet. Só que o Pet era um gênio na falta. Qual a possibilidade que você via pelos treinos do Pet guardar aquela bola daquela distância batendo colocado? E penso, passou pela sua cabeça durante o jogo, caramba, posso, pô, meus pais vão vir aqui no Rio me ver jogar e eu posso sair derrotado com o arquirrival aqui com o Maracanã lotado. O que você pensou? Nós estávamos tão concentrados, né? A gente tinha um time com todos os problemas, né? Essa campo, né? Que a gente tinha em relação ao Pet e ao Edilson, né? Mas nossos jogadores eram muito unidos, né? Fora isso, né? Talvez até por vaidade, né? Mas É, enfim. os dois não se falavam e ponto. Sim. E Se ponto, mas acertava até dentro de campo, mas eles não se dentro de falavam, né? campo, dentro de É, campo se era alinhavam. fantástico, né? Verdade. Então, assim, a gente acreditava realmente que a gente podia vencer a partida. Durante a semana, principalmente no dia do jogo, e a gente acreditava muito, a torcida acreditava, até por isso lotou o Maracanã, né? Estava lotado realmente. E lá dentro, Alan, a partir do momento, né, que você entra no gramado, sobe, né, as escadarias, entrou no Maracanã, você esquece de tudo, né? Eu esquecia de tudo. Assim, eu fui lembrado que meu pai e minha mãe estavam lá, foi na hora que acabou o jogo, né? O quanto, né, a emoção, o quanto daquela adrenalina, o quanto o jogo te consome de uma forma e você tem que estar muito concentrado, né, naquilo que você for estar realizando dentro de campo. E na hora que saiu a bola, eu tô na barreira, né? E a bola faz a curva. Tem vários gols, tem vários títulos, né, de vários times grandes do país, né, com muitos méritos. Mas é muito marcante esse gol. Aos 43 do segundo tempo, né, precisando de mais um gol, e o Pet colocar a bola lá no ângulo, foi fantástico. Nós sempre acreditamos que era possível virar, e a resposta maior que nós tivemos quando nós chegamos no Maracanã foi que a torcida estava presente para empurrar nós jogadores. Só correndo voado, sem rumo. É isso mesmo? Ficou louco? Acho que e é meus amigos, né? Assim, aqui do interior aqui, sempre me cobra. Falou, Rocha, poxa, o Pet faz o gol, ele sai correndo de um lado, todas as câmeras, né, de televisão, né, de todos os canais, tudo é em cima dele, e você foi correr do outro lado, poxa, não tá de brincadeira. Qual o jogador Sai da mais mesa. gênio? Qual o jogador mais genial que você viu jogar ao seu lado? Foi o Pet, com Foi o certeza. Pet. Foi o Pet. E contra? Contra, assim, Edmundo. Edmundo. Edmundo era terrível, Edmundo. né? Pra mim, era fantástico. Qual o jogador que você precisou marcar e você, nesse dia, você foi dormir e falou: Meu Deus do céu, tomara que nunca mais eu jogue contra esse cara? França, São França do Paulo. São Paulo? O que o Flamengo representa para a sua vida? Ai, tudo pra mim é. O Flamengo foi minha segunda família, foi minha casa, né? Eu aprendi tudo que eu sou hoje, tudo que a pessoa que eu sou, o homem que eu sou, todos os profissionais que teve lá, eu sou muito grato, né? Com todo esse aprendizado que eu tive, todo esse tempo que eu fiquei, né, longe da minha família, dos meus amigos, tudo
que eu passei, né, todas as dificuldades que encontrei, mas me abriu umas portas para mim, para a vida, e eu sou muito grato e levarei o resto da minha vida. É uma eterna gratidão e faria tudo de novo, né? Passava tudo de novo. E o mais bacana é que o Flamengo me abraçou, né? A torcida me abraçou, os funcionários me abraçaram e me deram todo o respaldo necessário para não só ser um jogador de futebol, né? Mas pelo cidadão de bem, porque é isso que eu concluo assim da minha vida, que vários fatores, né, são muito mais importantes do que fama, do que dinheiro. Não é só isso, futebol vai muito além disso. Eu pude deixar um legado e espero tá podendo agora passar um pouquinho de toda a minha vivência, de tudo que eu aprendi para os meus alunos aqui na escolinha. Uma pergunta aqui, esperar você respirar um pouquinho aí. A emoção toma conta mesmo. A nação rubro-negra pagou ingresso para te ver jogar durante muitos anos. Pagou com gosto, te assistiu. Se hoje não tivesse jogo, você pagaria ingresso para sentar no meio do Maracanã, no meio de campo ali, só para assistir essa nação torcer? Poxa, com certeza. Nossa, como eu disse, Alan, essa torcida não tem igual. É uma paixão enorme. Só quem está lá dentro realmente sente toda essa vibração, né? Toda essa gana de torcer realmente. E é maravilhoso quando você entra em campo e a torcida começa a cantar o hino do Flamengo ou gritar o seu nome. Pode, assim, várias pessoas, né, assim, não tem nem a dimensão que é você dentro do Maracanã e a torcida gritando o seu nome. Não vi igual ainda, acredito eu que não vou presenciar novamente. Olá, galera, passando aqui para fazer um pedido a vocês para se inscreverem no canal do YouTube, o canal Nação Urubu 81.